Olá, boa tarde, seja bem-vindo. Mais um capítulo de produção e performance comigo, Francisco Velasquez, aqui na Digibam, na BAM TV. Hoje vou mostrar para vocês como é que vocês podem importar packs com formato machine na Native Instrument Machine. Seja bem-vindo a mais um capítulo de produção e performance. Ok, eu vou mostrar para vocês como vocês importam packs que tenham um formato machine. É importante que vocês aprendam a importar esses formatos para que depois vocês tenham eles dispostos na sua machine da mesma forma que eles colocam a biblioteca da Native Instruments. Dessa forma, vocês poderão aceder depois à informação desses pacotes de uma forma organizada, igual sim o que está os pacotes da Native Instruments. Aqui, por exemplo, como vocês veem, eu tenho vários pacotes, né, que são os pacotes que eu mais gosto, assim, de usar da machine, que seria esse Circuit Allo, Dark Pressure, Reforge. Se eu quiser, por exemplo, entrar nesse pacote da Dark Pressure, vocês veem aqui que eu tenho os kits, os loops, multi. Aqui eu poderia entrar diretamente e carregar os kits que já estão, como vocês sabem, já diretamente samples, né, que eu poderia colocar com ou sem esses patterns já montados, né, que digamos que são pontos de partida para mim poder depois remanejar esses loops ou o que eu quiser. Mas a ideia é que eu posso ter aqui esses kits, esses loops, todo organizado de uma forma muito coerente. Se eu entro aqui em samples, da mesma forma, posso entrar no Dark Pressure e ver drums, one shot. Então é uma forma muito legal de eu poder aceder a eles. Ok, quando eu importo, ou quando eu trabalho com samples externos, por exemplo, pacotes de loops que eu posso comprar na Loop Masters ou Sample Magic ou qualquer marca que seja vendedora de loops e pacotes de samples, normalmente não aparecem organizados dessa forma, né? Então, para eu poder fazer isso e organizá-lo dessa forma, as marcas cada vez mais entregam os produtos em um formato que se chama formato machine. Ok, eu vou mostrar para vocês aqui, por exemplo, como eu disse, a Loop Masters é uma marca que todo mundo acho que conhece, né? Porque eles entregam pacotes de primeiríssima qualidade. E existe uma marca que eu acho que está, para mim, sem dúvida no topo do que seria junto, claro, com os pacotes da própria machine e os expansions, né, da Native Instruments. Eu acho que essa aqui seria uma das minhas marcas favoritas, sem dúvida, e ela tem pacotes de primeiríssima qualidade, de house, de techno, de drum and bass. Então, seja qual for o estilo que você trabalha, aqui você vai achar pacotes de primeiríssima qualidade mesmo. Ok, aqui como vocês veem, por exemplo, tem o Sulfuric House, né? Esse Sulfuric House é um pacote que, se eu clico nele, sim, eu já estou vendo ele aqui. Ele tem aqui vários formatos. Eu posso comprar o formato normal, tipo como sempre foi, one shot, samplers e tudo mais. Aqui eu posso colocar Ableton Live, que ele vem, digamos, optimizado para eu usar esse pacote com Drum Racks. Como vocês sabem, o Ableton trabalha com Drum Racks, né? E Machine também é um outro formato que eles cada vez mais entregam. Esse formato, digamos, já pronto para usá-lo com a Machine, com a controladora da Machine, que é o que eu vou mostrar para vocês como se importa, ok? Beleza. O que eu tenho que fazer? Eu vou carregar aqui um novo para tirar tudo isso aqui, certo? O que eu tenho que fazer é duas coisas. O primeiro, eu tenho que ir no meu HD, é claro, né? E ver aonde que tá, eu coloquei esse pacote que eu comprei, Sulfuric House, eu coloquei aqui no meu escritório, na minha mesa, ok? Primeiro que tenho que saber é aonde que eu preciso colocar esse pacote. Esse pacote, eu preciso copiá-lo, sim, e levá-lo até usuários, users, sim, no Mac. Eu não uso Windows, quem estiver usando Windows vai me desculpar, porque eu não uso Windows, eu uso Apple. Então, no Apple eu sei onde é, mas normalmente quando você compra o pacote, ele te explica nas instruções como é que você importa também, aonde que está a ruta, né, dentro de Windows. Aqui você leva no Apple em compartilhos, em compartilhado, sim. E aqui em compartilhado, users, compartilhado, é onde aparece toda a biblioteca da Native Instruments. Eles colocam tudo que você tiver instalado aqui, exatamente aqui que aparece. Beleza, o que eu tenho que fazer é copiar isso aqui, pegar, sim. Aí copio,
Ok, beleza, copiei, maravilha. Uma vez que eu já tenho depositado esse pacote de samples lá, o que eu tenho que ir aqui nas minhas preferências, sim, eu vou entrar aqui nas minhas preferências, e nas minhas preferências da machine, o lance é importar esse pacote, sim? Porque na hora de importar esse pacote, já a machine entende essa linguagem própria da machine, como esse pacote está disposto, e vai aparecer da forma que a gente viu antes, como os pacotes da Native Instruments. Eu tenho que ir aqui na biblioteca, sim? Library da machine, e aqui eu tenho, claro, o pacote Factory e o pacote User. É esse aqui, o pacote Factory, que é o pacote da Native Instruments, que contém todo o conteúdo que a gente viu antes nas pastas do HD, sim, de usuários, users, compartilhado. E aqui no User é onde eu tenho todo o conteúdo que eu quero importar, ok? Beleza, então, o primeiro que tenho que fazer aqui, vocês veem que tem Add, Remove, que agora não aparece porque não tenho nada marcado, né? Add, e eu vou procurar essa biblioteca, que era Sulfuric House, sim? Vou colocar Shields e ela já me aparece aqui, habilitada. A machine já está entendendo que eu estou importando um pacote de samples com um formato machine. Porém, e esse é o grande lance, vocês não vão ver ele dentro da sua biblioteca organizado da mesma forma que a Native Instruments coloca os seus produtos, até você colocar um alias aqui. Essa é a parte um pouco, digamos, o tipo do vídeo, né? Vocês precisam colocar o nome do pacote. Aí vocês colocam Sulfuric, exatamente igual que vocês veem no nome, tá bom? Aí vocês dão OK, certo? E aqui vocês têm um botãozinho que é Rescan. Aí ele vai escanear todo o que seria esse pacote que você está importando. Damos um Close aqui. E aqui na minha biblioteca, como eu mostrei antes para vocês, eu tenho os pacotes da Native Instruments, sim? Agora, se eu dou aqui, que é o Users, usuários, sim? Eu vou colocar todo o que seria a minha biblioteca. Aqui, agora, já aparece Sulfuric House, exatamente da mesma forma que aparecia o pacote de Native Instruments, ok? Como vocês veem, agora tenho os samples já aqui totalmente organizados, onde eu tenho toda a minha biblioteca de baixos, por exemplo, de shorts. Por certo, essa biblioteca é absolutamente genial para quem está fazendo house, está fazendo jacking house, estilo assim bem americano, uma biblioteca bem interessante. E aqui tenho os samples, aqui tenho todas as categorias, né? E em grupos, posso entrar aqui também e ver exatamente tudo o que eu tenho já importado do Sulfuric House. Aqui eu vou carregar, sim? Vê daí. Um dos projetos que esse Sulfuric House já tem, para vocês verem um pouco como é que soa esse pacote. E como eu disse, é simplesmente isso. Aqui já tenho meus projetos, aqui já tenho a biblioteca da Sulfuric House com todos os meus samples já organizadíssimos da mesma forma que a Native Instruments faz para os pacotes deles. Bom, eu espero que vocês tenham curtido desse vídeo, que vocês usem esses pacotes da Nice Audio e outros mais que tem por aí no mercado, porque são bem legais. Eu vou estar disponível para vocês em produção e performance @djban.com.br. Até mais, beijos, abraços.